can see it beat, intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat.
Olá, eu sei que ainda não ouvi falar aqui com vocês neste vídeo, mas como podem ter visto, eu fui ao concurso com a Tiana, o Pacey também foi, e portanto agora já estou em casa e estou aqui a estender as coisas dos cavalos porque trouxe-as para lavar e entretanto coloquei as caneleiras para lavar do Clayce que ele usou no concurso e eu estava um bocadinho reticente em pô-las na máquina, mas elas estão ótimas, portanto foi bom, também pus a pouca temperatura, portanto é isso, mas lembrei-me do porquê de eu nunca ter comprado caneleiras com pelo, que é o lixo fica todo aqui entranhado, vocês não devem conseguir ver, mas ainda por cima o piso onde foi o concurso era tipo borracha, então ficou aqui imensas coisinhas de borracha no pelo. Entretanto elas já foram para lavar, eu também já as escovei, mas vou ter que escovar outra vez quando estiverem secas. Se bem que elas saíram praticamente secas da máquina, o que é bom. Entretanto eu estou aqui a estendê-las. Vou estender aqui ao lado. E é isso. As dos pés estão aqui, elas não estão assim tão más, mas claro que se olhar assim ao pormenor, nota-se que ainda tem aqui algumas coisinhas que precisam de sair, mas lá está, a máquina fez um ótimo trabalho a lavá-las, foi só mesmo a parte daqueles plásticozinhos e assim ficar entranhada no pelo, porque por incrível que pareça estas caneleiras da Veredos não são pelo verdadeiro, são pelo artificial, mas parecem pelo verdadeiro, então como é um pelo assim muito volumoso, o lixo fica ali presito, mas pronto, está ótimo, eu escovo, portanto também lavei as minhas cardoas, eu vou fazer um podcast a falar sobre o concurso, como é que correu, e explicar-vos tudo direitinho, mas overall estou super contente, correu super bem, para mim, na minha opinião, e é isso que me importa na realidade, portanto, é isso, espero que tenham gostado, e vemo-nos no próximo, porque vai haver um próximo entretanto, fiquem atentos.
empty hearts and neon lights.